Bênção do dia. Andareis em todo o caminho que vos manda o Senhor vosso Deus, para que vivais e bem vos suceda, e prolongueis os dias na terra que haveis de possuir. Se quisermos vida e se quisermos alcançar as promessas, devemos andar em todo o caminho que nos manda o Senhor. É necessária uma fé ativa para obedecer à palavra de Deus. Bom dia!